Those days are gone. Do you remember? Falta o João. É que a moto está lá atrás. Por exemplo, é de bocadinho. Exato. Dado? Não deixa o salto cá para baixo. Pode soltar, pode estar solto. Obrigado. Por aqui. O que custa mais é a primeira vez que o gajo começa a ficar. Isso agora aí à frente é uma coisa larguíssima, parece uma sala de baile. Vixe.